Eu sou o professor Anderson. Estamos de volta para uma, mais uma aula de geometria. No nosso último encontro, ficaram alguns exercícios para vocês resolverem. Vocês conseguiram? Então vamos à solução. O primeiro deles você está vendo aí na tela. Vamos relembrar. Vamos à nossa solução, então? Eu tenho um triângulo ABC em um segmento paralelo DE que é paralelo a BC. Esse segmento divide o triângulo em dois segmentos no lado AB. 4 e 6, 5 e x. Como nós vimos no nosso último encontro, neste triângulo nós temos um feixe de paralelas Paralelo ao lado BC. Então, podemos montar a seguinte proporção. 4 está para 6, assim como 5 está para x. Aqui, o produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Aqui, 4 vezes x. E aqui, 6 vezes 5. 6 vezes 5 é igual a 30. Então, temos que 4x é igual a 30. Ou seja,. X é igual a 30 dividido por 4, que dá comprimento 7,5. Você acertou? Vamos ao segundo? Acompanhe aí na tela. Bom, neste segundo exemplo, o que você tem que perceber é que eu determino como segmento do feixe todo esse lado que eu denomino de AB. Então, o segmento correspondente a esse comprimento, esse segmento de comprimento 16, é esse segmento AC, que tem medida 5 mais 3, ou seja, tem medida 8. Vamos chamar esse segmento de x e esse de y. Assim, vamos fazer a proporção com dois segmentos, quaisquer desse, desse feixe de paralelas. Podemos fazer 3 está para 8, assim como x está para 16. O produto dos meios é igual ao produto dos extremos. 3 vezes. 16 é igual a 48 e aqui 8 vezes x. Assim, teremos que 8x é igual a 48. Então, x é igual a 48 dividido por 8, que é igual a 6. Para encontrar o segmento y, basta você perceber que x mais y é igual a 16. Se esse x vale 6, então 6 mais y é igual a 16. Ou seja, quem é o um número que somado com 6 é igual a 16? Então, esse y tem comprimento 10. O último problema é uma situação problema para determinar a distância entre duas esquinas. Acompanhe aí na tela a figura. Você pode comparar essas ruas a um feixe de paralelas. Então, temos o comprimento dessa rua, 40 metros, aqui 60 metros, aqui 50 metros e aqui é o comprimento a descobrir. Vamos chamar esse comprimento de X. E vamos fazer a proporção. 60 está para 40, assim como esse x está para 50. Produto dos meios, produto dos extremos. 40 vezes x é igual a 60 vezes 50. 60 vezes 50, 3.000. Então, 40x tem que ser igual a 3.000, ou seja, X tem que ser igual a 3.000 dividido por 40. Posso simplificar aqui por 10. 300 dividido por 4, 75 metros. Esse é o comprimento dessa rua. Hoje nós vamos falar sobre semelhança. Você sabe o que é semelhança? Você sabe que são duas figuras semelhantes? Figuras semelhantes são aquelas que são parecidas, né? na verdade, elas têm a mesma forma, porém tamanhos diferentes. Então, exemplo de duas figuras que são sempre semelhantes: dois quadrados. Dois quadrados são sempre semelhantes. Dois círculos são sempre semelhantes. Acompanhe a tela para você ter mais uma noção sobre semelhança. A questão do ângulo também é muito importante, porque uma vez. Que os ângulos são congruentes, ou seja, têm a mesma medida, basta termos lados proporcionais que teremos figuras semelhantes. Então acompanhe essa animação. É para que os lados, os ângulos, se enquadram perfeitamente, mostrando a congruência entre eles. Vocês viram nas aulas de matemática na escola que existem três casos de semelhança. Que tal a gente rever um pouquinho? Vamos lá? Dá uma olhada na tela então. O primeiro caso é o chamado ângulo-ângulo, onde nós precisamos apenas provar que se dois ângulos, se dois triângulos têm dois pares de ângulos congruentes, então eles são semelhantes. Se você notar aí na sua tela, você pode perceber que eu representei um par de ângulos de cor azul, indicando que eles têm a mesma abertura, a mesma medida, e um par de ângulos vermelhos. Então, nessa situação, esses triângulos são semelhantes. O segundo caso, observe, é o caso lado-ângulo-lado. Repara que eu tenho dois pares de lados proporcionais, né? Esses lados que estão destacados em vermelho, eu tenho um outro lado em azul, destacado na cor azul, que também são proporcionais e o ângulo entre eles congruentes. E o terceiro caso é o caso lado lado lado. Então eu tenho lados obedecendo a uma mesma proporção. Com isso, nós podemos definir um conceito de razão de semelhança. O que vem a ser razão de semelhança? Razão de semelhança é a medida da proporcionalidade entre as figuras, no nosso caso, entre os triângulos. Observe essa tela. Nós temos aí dois triângulos com os mesmos ângulos, porém lados. É, de, de tamanhos, de medidas diferentes. Bom, como eles têm os mesmos ângulos, me, os ângulos têm a mesma medida, eles são semelhantes. Então, eu posso escrever: olha aqui o quadro. O lado no triângulo maior de tamanho 6 é correspondente ao lado de tamanho 3. Então, a razão entre esses dois lados é 2. O lado de tamanho 7, ele é correspondente ao lado de tamanho 3,5. A razão entre esses dois segmentos também é 2. E o último lado, o lado de tamanho 8,44, ele é correspondente ao lado de tamanho 4,22. Isso também tem resultado 2. Repare que esse 2 é o resultado de todas as razões. Então, esse 2 é o que eu chamo de razão de semelhança. Ou seja, o triângulo grande ele é duas vezes maior que o triângulo pequeno. Bom, sabendo que Cada resultado aqui é igual, então eu posso estabelecer uma igualdade entre essas razões. Se 6 sobre 3 é igual a 2 e 7 sobre 3,5 é igual a 2, eu tenho que 6 sobre 3 é igual a 7 sobre 3,5. Se cada uma dessas razões é igual a 2, eu também tenho que 8,44 sobre 4,22 também é igual às outras duas. E com isso, se nós olharmos duas a duas, nós temos razões. Tendo as razões, nós podemos utilizar isso para resolver problemas e determinar segmentos desconhecidos no triângulo. Bom, observe essa tela. Esse é um exercício bem prático, bem comum. Eu tenho. Eu quero, na verdade, medir a altura do prédio baseada na sombra que é projetada num certo momento. Para isso, o que você precisa? Você precisa medir o comprimento da sombra né? e nós fixamos uma pequena vara, conhecida, tendo conhecido o seu tamanho e a sombra. Por quê? Porque os raios do Sol nós podemos considerar que eles são retas paralelas. E com isso, nós formamos dois triângulos na figura. Observe. Então, nós temos um triângulo pequeno, de lado 1 um, e base meio. E um triângulo grande, que é formado pelo lateral do prédio, que eu não sei, e sua sombra de tamanho meio. Bom, na verdade, nós temos, comparando as figuras, temos esses dois triângulos neles nós temos dois ângulos retos e esses ângulos que são correspondentes então como tem dois ângulos dois ângulos com a mesma medida eles são semelhantes pelo caso ângulo ângulo e aí nós podemos montar a nossa proporção 1 sobre meio vai ser igual a 1 um x que é essa interrogação, esse comprimento que eu não sei, dividido pelo lado correspondente a meio, que é 15. Lembra? Como isso é uma proporção, 1 vezes 15 é igual a 15, e aqui nós temos meio x. Então, como é uma proporção, esse meio x tem que ser igual a 15. Ou seja, x é igual a 15 dividido por 0,5. Para você resolver essa divisão, basta você pensar quantas vezes o 0,5 cabe no 15? Isso dá 30 vezes. Então, a altura do prédio é igual a 30 metros. Vamos a um outro problema? Acompanhe aí na sua tela. Eu quero medir a distância entre essas duas árvores que estão em margens opostas de um lago. Para isso, eu vou construir um pequeno triângulo, um grande triângulo retângulo, na verdade, né? E vou construir, oposto a ele, um triângulo retângulo um pouco menor. Repare que eu não estou usando, eu estou usando como unidade de medida? Passos. Então, vamos voltar aqui no quadro? O que, que nós temos? Nós temos essa situação. Na verdade, eu, propositalmente, coloquei aqui um ângulo reto. E aqui eu fiz meu triângulo também com ângulo reto. E esses dois ângulos. Eles são iguais, eles têm a mesma medida. Por quê? Lembra? Eles são opostos pelo vértice. E ângulos opostos pelo vértice possuem a mesma medida. O que eu sei desse triângulo aqui? Que esse comprimento é 5 e esse comprimento é 6. E a única coisa que eu consigo medir de um dos lados do rio. Do lado é esse comprimento. E eu vou ter aqui a distância desconhecida. Repare, como os triângulos são semelhantes, eu vou chamar aqui de x, né? e vou fazer a seguinte proporção: 5 está para 6, 5 está para 6. Repare, que o lado correspondente ao 5. Tem, tem nas suas extremidades o um ângulo reto e esse ângulo que eu risquei aqui. Então, o correspondente do 5, do lado de tamanho 5 nesse triângulo, é esse lado aqui. Que tem nas suas extremidades um ângulo reto e esse que eu, que eu cortei uma vez. Então, 25. O lado de tamanho 6. É correspondente a esse tamanho, esse comprimento que eu não sei. Então, 25 está para esse x. 5 está para 6, assim como 25 está para esse lado que eu não conheço. Né? Como isso é uma proporção, 5 vezes x. E aqui, 6 vezes 25. Certo? Aí você vai lá no cantinho, se tiver dúvida. 6 vezes 5, 30. 3, 12, 3, 15. Então, 150. Se isso é uma proporção, ou melhor, como é uma proporção, esses resultados têm que ser iguais. Certo? Então, quem é o número que multiplicado por 5 dá 150? Esse número é 30. Para você entender, basta você fazer 150 dividido por 5. Então esse comprimento desconhecido é 30, lembrando a unidade que a gente usou, passos. Certo? Vamos a um outro problema. Reparei na sua tela agora. Nessa tela nós temos um triângulo e uma reta, um segmento paralelo ao lado BC. E eu quero determinar o comprimento x e o comprimento y. Vamos fazer o desenho aqui no quadro: seis, dezenove, quinze, x e y. Pois bem, se você olhar bem essa figura, você consegue me responder quantos triângulos existem aqui? Na verdade, existem dois triângulos, né? Um que tem essas medidas e o outro que é esse grandão. Onde aqui é 15 e aqui é 19 mais 6, que dá 25. Certo? É, repara que esse ângulo, né, essa medida aqui, ela é comum aos dois triângulos. Então, esses ângulos são iguais. E aqui, como essas retas são paralelas, esses ângulos são correspondentes. Então, nós temos triângulos semelhantes. Para achar x, nós podemos fazer a seguinte semelhança, a seguinte razão. x está para 6, assim como quem é o correspondente do x é o lado 15. Assim como 15 está para 25. Então, o que eu posso dizer? Como isso daqui é uma proporção x sobre x vezes 25, ou seja, 25x é igual a 6 vezes 15, x é igual a 6, x é igual a 90, 25x é igual a 90, x é igual a 90 dividido por 25, tá certo? Que simplificando, vai dar. 18 por 5. Bom, é, nós estamos chegando ao final do nosso, da nossa aula. E eu vou deixar um probleminha para você resolver. E lembre-se que, para você resolver, o importante é você verificar onde estão os ângulos que são congruentes. Na verdade, para esse problema, você tem dois ângulos retos que estão bem claros e é importante que você faça o desenho separado para ajudar né, a desenhar os dois triângulos separados. E o outro ângulo que é, que é que tem a mesma medida, que é congruente, é o que está no vértice C. Com isso, você monta a sua proporção e acha o segmento de tamanho X. Chegamos ao final. Eu espero que tenha sido proveitoso. E até a nossa próxima aula, onde nós vamos estudar o triângulo-retângulo.